We're in Coimbra, Portugal, and we're going to Feira de Santa Popular. Yeah.
jogar de jogo em jogo. É feira de Alvim. Atenção que quem não viu ainda tem direito, atenção, a 15 senhas de oferta, onde podem ganhar mais prémios como este, como o prémio da lata. E será que o prémio que está dentro da lata que este amigo escolheu vai ser melhor? Ou será que vai ser pior? Para si, tanto faz. O que é bom, feira desportiva, jogo em jogo. Arrisca até ao fim. Popular, não é? Pois, Feira Popular do Coimbra, and it's an annual, é todos anos, não é? Sim. So it happens every year, and people just come to have fun. Right now we're in the restaurant section where we're going to try the francesinha. I love francesinha. Francesinha is a typical sandwich or foodie sandwich. Oh, typical. Oh, okay. So my mother-in-law said that the francesinha is typical of Porto, where it's slices of bread with chicken or pork or beef with some sauce and some French fries. So não sei cash. So, o que estavas a pensar? Bem, qualquer coisa. Sim, pode ser. Ok, sim, pode ser. Sangria. I love sangria. It's a red wine with some fruits and some sweetie things. I don't know. Red wine, but it adds something to make it quite sweet. So. Francesinha, and you can see what it looks like.